Fernando, mudando um pouco de assunto, hoje a reportagem da Folha traz que o Supremo prepara uma sequência de julgamentos decisivos para Moro e a Lava Jato agora no mês de outubro, no próximo mês. E daí tem uma fala, inclusive, dizendo que a avaliação de uma ala do Supremo é a de que hoje a maioria dos ministros da segunda turma já não tem mais dúvidas sobre a parcialidade de Moro. O que você acha que está por vir no STF em outubro? Eu aprendi nesses últimos meses a não confiar mais no STF. Dolorosamente, nós brasileiros, para manter alguma sanidade, para que nós mantenhamos alguma esperança em que as coisas mudam, a gente coloca o STF no campo de parte integrante dessa estrutura ditatorial que se tornou o Brasil nos últimos tempos. Eu realmente não tenho nenhuma esperança de que esse entusiasmo, nenhuma esperança de que esse processo vá mudar de alguma forma. E talvez isso seja uma defesa da minha parte, como grande parte dos brasileiros, para a gente não sair de lá ainda mais entristecido, né? Agora, uma coisa nós podemos ter certeza: se o STF vai, de alguma forma, fazer esses julgamentos essa semana vários generais que coordenam Twitter, tropas no Twitter, vão se manifestar novamente, né? Dizendo para que os cavalos sejam encebados e os metais sejam polidos, porque, né, o combate à corrupção. E aí nós vamos ter um jogo novamente, uma disputa de poder dentro da ala que está hoje, vamos dizer assim, nos postos de comando do Brasil, entre uma estrutura, um grupo mais fascista, que quer a retenção do poder cada vez mais, e para esse grupo Lula é com certeza a maior ameaça do governo, para o governo, né? E um outro grupo, que é um grupo mais moderado, de centro, talvez, se a gente pudesse chamar assim, liberais, que estão tentando retomar aí alguma fagulha de Estado democrático de direito que nós tenhamos. E aí precisam retomar o poder que deram durante quase 4 anos à Lava Jato, deram de mão beijada, precisam retomar de alguma forma, sob pena de, em não fazendo isso, reforçarem cada vez mais o estatuto fascista que nós já estamos vivendo dentro das estruturas de poder brasileiro. Então, assim, essa é a luta que vai se dar agora nessa semana. E eu, particularmente, não vejo com bons olhos alguma mudança no curto espaço de tempo. Acho que seria suicídio para o governo Bolsonaro hoje permitir a liberação justa e correta do presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Seria, através de um cálculo político muito simples, seria como se você liberasse a pessoa que tem condições de congregar toda uma oposição e realmente trazer as discussões políticas brasileiras para outro patamar, para um patamar mais civilizado, e um patamar que eu acho que o governo Bolsonaro não tem condições de acompanhar. E de ponte disso, eu penso que eles devem estar tratando isso como uma questão de sobrevivência. E aí é o meu medo. Quem vai sair fortalecido nesse processo? São as forças constitucionais, jurídicas, democráticas, com algum resquício de democracia brasileira? Eu acho que não, elas vêm perdendo nos últimos 3 anos, algumas vezes até abrindo mão dos seus poderes, outras vezes sofrendo ameaças escancaradas, como nós vimos nos últimos julgamentos, quando se tratava da questão do presidente Lula. Eu realmente não guardo para mim nenhuma esperança nesse processo. Agora, tomara, Thalita, que eu esteja totalmente errado e que na próxima vez que você me convide aqui, você olhe para mim e diz assim: Fernando, erraste de cabo a rabo, e está aqui o presidente Lula para dizer para você, né? Estou aqui, vou coordenar a partir de agora, Fernando, né? Eu tomara que eu erre, Thalita, tomara, mas eu não guardo para mim nenhuma esperança nisso. É isso, sem expectativa, vamos esperar o que vai acontecer no próximo mês. Olha só, você que curte a TVT e quer contribuir com a gente para que a nossa programação chegue cada vez mais longe, se inscreva no nosso canal do YouTube /RedeTVT e torne-se membro. Ou então faça sua contribuição em nosso Catarse. É só acessar catarse.me/TVT. A gente agradece.